O Espaço Cultural Bandep, no bairro do Recife, recebe a exposição itinerante O Olhar Viajante de Pierre Verger. A exposição assinala o centenário do fotógrafo, francês de nascimento, cidadão do mundo por opção. Mais de 40 profissionais executam a montagem da exposição, que tem como curador o antropólogo Raul Lodi. A exposição de Verger é uma exposição comemorativa do centenário. Ela está itinerando a partir do Rio de Janeiro, São Paulo, Brasília, Salvador, Recife. Ela reúne a trajetória de Pierre Verger no Brasil e no mundo. Ele viajou por mais de 60 países, reuniu mais de 62 mil negativos. E essa viagem, essas cidades, é um retorno para mostrar como ele viu esses lugares. Ele esteve por 6 meses em Pernambuco, logo que chegou ao Brasil, em 1947. E o acervo de Pernambuco, da obra de Verger, é magnífico. Ele viajou muito pelo estado, ele fotografou as festas, o carnaval, os maracatus, o mamulengo, os pastoris. Toda essa trajetória, ele era sensível e é sensível porque a obra dele é viva e é do cotidiano. Então a obra de Verger está aqui para quem quiser ver e principalmente se emocionar. Os visitantes viajam na vida e obra de Verger. Documentos, cartas, objetos de culto afro, livros e objetos pessoais. Como a sua famosa Rolleiflex, parceira em mais de 60 mil negativos.
Pierre Verger. Participante, viajante, observador, antropólogo, escritor, etnólogo, historiador, babalaô, fotógrafo, Fatumbi. Pierre Fatumbi Verger.